Porque temos essa possibilidade de ter uma vida conectada com a terra, uma vida conectada com o modo de ser Guarani dentro da educação do princípio, da humildade e também do suficiente. Então, a gente não tem nenhuma necessidade de ter casas maiores, de sobrados, de ter, como eu falo na cidade, de ter um fogão branco, um armário branco, um guarda-louça branco, um monte de copo, mas... Tá bom assim. Tá bom assim, a gente é muito feliz assim, e todo esse padrão unificado também, o que traz para as pessoas é muito trabalho. Uhum. E no nosso fogo, por exemplo, a gente pega uma panela gigante, faz uma comida gigante para todo mundo, e a gente depois vai levar só essa panela grande, não vai ficar lavando várias louças. Enquanto isso, a gente já pode estar aqui na roça de novo, fazendo um trabalho que é realmente útil. Uhum. Do que ficar perdendo tempo com outras coisas inúteis. Legal. Mas eu diria que, enfim, finalizando, para todas as pessoas que entram nas aldeias indígenas e que nos classifica como pessoas carentes, miseráveis, um padrão de vida inferior àquilo que é adequado, àquilo que vai evitar ter doenças e tal, a gente está muito feliz, às vezes, pegando um bicho do pé, do que pegando uma doença como depressão, como ansiedade, ter que, às vezes, trabalhar mais para ter mais dinheiro para conseguir ir numa consulta com um psicólogo. Não faz sentido, então a gente quer continuar assim. Muito bom. Você tem uma palavra para dizer obrigado? Eu sei que tem, mas eu não memorizei ainda. Sim. A gente tem uma palavra para dizer obrigado. Corresponde exatamente? Que é... Sim. Obrigada. Mas tem um outro cumprimento que é Agudjevete, que é um cumprimento espiritual. Adigoete. Agudjevete. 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 Valeu. É isso aí. Ela é boa pra tudo, né? Oh,
Música.